E no vídeo de hoje é uma receita de um pão caseiro que não precisa sovar, não vai leite e não vai ovos. Eu tenho certeza que se você abrir o armário da sua casa, você vai encontrar todos os ingredientes para essa receita. Se você está chegando agora e ainda não é inscrito no meu canal, eu te convido para se inscrever, assinar o sininho de notificação, porque assim toda vez que eu postar novas receitas, você vai ser notificado imediatamente. E se você gostar da receita, não esqueça também de deixar um super like, compartilhar esse vídeo para o máximo de pessoas, porque assim você vai ajudar bastante no crescimento do meu canal. Não esqueça também de me seguir nas minhas redes sociais. Vamos lá para a receita? Então, pessoal, para você acertar essa receita, você precisa seguir algumas dicas que eu vou dando no decorrer do vídeo. E o primeiro ingrediente que nós vamos utilizar são 2 xícaras de água. Nessa receita eu utilizei a água um pouquinho morna. E por que que eu utilizei ela morna? Além de eu ter feito essa receita no período da manhã, estava bem frio. E com a água levemente morna, o fermento ele age mais rápido. Agora, se você fizer essa receita no período de muito calor, você pode utilizar em temperatura ambiente. Só que o cuidado que vocês precisam ter ao colocar a água para ficar morna é que se ela ficar morna demais, aí mata o fermento, aí estraga a receita toda. Então, é aquele morno assim, se tiver muito frio, a água ela vai ficar em temperatura ambiente como se estivesse em período de calor. Então, tenha bastante cuidado quando for colocar a água para ficar morna. Junto com a água, eu adicionei 3 colheres de sopa de açúcar e coloquei também 10 gramas de fermento, esse fermento mesmo que é próprio para pães e para pizza. Mexi um pouquinho e adicionei 1 colher de café de sal e 5 colheres de sopa de óleo. Então vocês misturam até ficar homogêneo e por último a gente adiciona a farinha de trigo. Essa receita não tem uma quantidade exata de farinha de trigo. Eu utilizei aproximadamente 600 gramas, porém pode ser que você utilize uma quantidade maior ou uma quantidade menor. Essa receita, como diz, a gente não sova a massa. Então a gente vai colocando aos poucos, vamos mexendo com o fouet, essa mistura, né, com a farinha de trigo. Vai chegar um período que a gente não consegue mexer com o fouet e a gente tem que ir com o auxílio de 1 colher. Mas eu vou mostrar para vocês o ponto certinho da massa. Essa massa ela é pegajosa. Para a gente modelar os pãezinhos, a gente precisa untar as mãos com óleo, senão a gente não consegue modelar. E esse é o ponto correto, tá? Eu adicionei quase 5 xícaras de farinha de trigo, que deu aproximadamente 600 gramas. Mas pode ser que você use uma quantidade menor ou maior, já que tem algumas farinhas de trigo que pede mais ou menos na receita. Então, o ponto é quando ela desgruda do fundo do recipiente. E você, eu sei que na sua casa você vai ficar um pouco atentado para colocar mais farinha de trigo, mas não coloca, porque se você colocar nessa receita em específico, quando o pão estiver assado, ele vai criar uma casca grossa. Então, vocês precisam deixar nesse ponto mesmo, que ela fica pegajosa. Eu utilizei em torno de 600 gramas, mas pode ser que ela vai até umas 700 gramas aproximadamente. Então, já vou tampar esse recipiente, vou colocar para crescer. O tempo de crescimento vai depender muito da região que você mora. Se tiver frio, vai demorar um pouco mais para crescer. Se tiver quente, vai crescer um pouco mais rápido. Eu gosto de usar esse pote fechado porque o pão ele cresce mais rápido. Então, como eu fiz essa receita no período da manhã e tinha um sol bem fraquinho, eu coloquei do lado de fora para poder crescer no sol. Mas você pode colocar dentro de um forno ou então dentro de um micro-ondas desligado. Então, quando essa massa crescer, eu volto para a gente já finalizar a receita. E outro ponto bem importante nessa receita, assim como essa ou de outras receitas de pão, que você precisa deixar a massa crescer. Tem pessoas que ficam bem ansiosas e não conseguem esperar o tempo hábil para ela crescer, né? Dobrar de volume. Então, o pão ele não fica gostoso se não respeitar esse tempo de crescimento. E como vocês podem ver, a massa ela já cresceu. Eu deixei ela crescendo por aproximadamente 1 hora, mas vai depender muito. Pode ser que, dependendo do tempo que tiver no dia da sua cidade, esse tempo seja um pouco menor. Então, agora eu já vou começar a untar as minhas mãos com bastante óleo para modelar os pãezinhos. Aqui, quando a massa cresce, ela fica com bastante ar, mas aí com a mão untada, você vai mexendo com as pontas dos dedos e a massa ela vai voltando ao tamanho normal.
para modelar, com as mãos untadas com óleo, você retira uma porção. Aqui eu estou fazendo meio que no olhômetro mesmo, eu não vou pesar, mas se você quiser que fique todo despadronizado, pode pesar a massa. E mesmo a gente untando com óleo, incomoda um pouquinho mesmo no momento que a gente está modelando os pãezinhos, e ele vai ficar assim mesmo dentro da forma. Não vai ficar com um formato tão redondinho, mas quando assar vocês vão ver que vai ficar aquele pão mais bonito. Então eu vou sujar minhas mãos novamente com óleo, vou pegar uma porção e vou fazer agora mais o pãozinho. E aqui vocês vão colocar nas pontinhas para baixo. Se não ficar com o formato certinho, não tem problema, porque quando assar ele vai ficar bonito. Então eu já modelei todos eles. A gente agora precisa colocar para crescer novamente, só que dessa vez o tempo é menor. Com entre 20 a 30 minutos já cresce o suficiente a ponta dele encostar um ao outro. Então, você percebeu que ele está encostando, aí já pode colocar para poder assar. Aí eu coloco um plástico por cima, vocês podem colocar um paninho por cima. Então, como vocês podem ver, depois de 30 minutos mais ou menos, ele cresceu, ele encostou um no outro, e agora eu vou levar para poder assar, que eu não vou colocar nada, não vou colocar gema de ovo para colocar por cima, eu vou colocar nada. No finalzinho é que eu vou colocar uma caldinha de açúcar. Então, pessoal, acabei de retirar do forno. Aqui, para poder passar por cima, eu tenho essa calda, são 2 colheres de sopa de água com 2 colheres de sopa de açúcar. E eu vou colocar essa calda por cima porque, além de deixar o pão com a casca bem fininha, o pão ele vai ficar bem mais saboroso. A receita ela não vai uma quantidade grande de açúcar, é bem pouquinho açúcar mesmo, são 3 colheres de sopa apenas. Então vai ficar com um doce bem suave. E para retirar da forma é bem fácil, ele solta muito fácil mesmo. Eu só estou virando ele aqui para vocês verem como que ele ficou por baixo e por cima. Então ele fica muito delicioso esse bolo, para vocês colocar com uma margarina, com uma manteiga, fica delicioso. Sem contar que rende bastante, ficam uns pães bem grandes. Então, pessoal, esse é o resultado final do nosso pão, que não precisa sovar, que não vai ovo nem leite. Eu espero muito que vocês tenham gostado da receita. Se você gostou, não esqueça de deixar um super like e compartilhar para o máximo de pessoas, para você ajudar bastante no crescimento do meu canal. Eu vou ficando por aqui. Até o próximo vídeo. Tchau, fica com Deus.